Hasta la vista, baby. Ai, que delícia! Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Saga Exterminador do Futuro, a história dos filmes do Terminator, parte 1. Bora ver esse vídeo aqui naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Não vamos perder tempo porque o vídeo é longo, então vamos deixando aí o like pra poder ajudar o Exterminador Negão. Se inscreva no canal, ativa o sininho e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Freitas, hoje a Black Shark tá de folga porque ela deixou a Fire Black trabalhar, então você pode beijá-la à vontade. E, bom, continua me dando visualizações aí, que isso é muito bom também. E aproveita, é claro, vai nadar com o nosso Terminator Tubarão. Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o React, sem a vinheta, porque, né, como falei, o vídeo é longo. Então, bora! Olá pessoas, eu sou o Léo. E eu sou o Miguel. E esse é o canal Piuí. Cara, eu não posso nem acreditar que esse dia chegou. Chegou, né? Meu Deus! Cara, que felicidade, a gente queria tanto fazer a saga Exterminador do Futuro. E vocês pediram, a gente Bravo pediu, demais. Todo mundo pediu e chegou o dia. Vamos falar sobre essa saga maravilhosa. Então apaga a luz do seu quarto, coloca aquele óculos escuro esperto, a jaqueta de couro e vem com a gente, porque tá começando a saga Exterminador do Futuro aqui no canal Piuí. Mas antes do vídeo começar, velho, já olha pra aquele likezinho, aquele botão, coloca a sua pistola de Exterminador do Futuro e dá um tiro com tudo lá. Depois, se você não curtiu Caraca, o vídeo, é maluco. Só voltar e tirar o like. Mas se você tirar o like, I'll be back. I'll be back. Boa. Hoje em dia, todo mundo conhece o James Cameron, velho. Mas nos anos 70, ele era apenas um caminhoneiro. Caraca! Trabalhava com fretagem, levava as coisas e tal. E um dia, velho, numa pausa do trabalho dele, ele foi assistir Star Wars nos cinemas. E quando ele viu aquilo, ele pensou, eu tenho que fazer isso da vida. Eu tenho que fazer cinema também. E ele, que já era um amante de efeitos especiais, decidiu então largar a boleia e ir pra carreira cinematográfica. E aí, esse cidadão fez vários trabalhos na área de efeitos especiais, de direção de arte e lançou até um curso. O seu primeiro trabalho autoral. Mas foi só em 1982 que James Cameron estreou na direção de um filme. Que filme era esse? Piranha 2. Não, Piranhas 2. Piranha 2 é um outro filme de uma produtora brasileira. É aquele que tem a Marcia Imperator? Não sei, nunca assisti. Ah, nem eu. Nem sei quem é esse que ele falou. Foi justamente na produção de Piranhas 2 que ele teve um sonho. Ele sonhou que um dia ele tava vivendo a vida dele de boa, daqui a pouco vem um robô do futuro querendo matar ele. E a partir desse sonho, ele juntou um amigo dele, falou assim, vamos fazer uma ideia, vamos fazer um roteiro em cima disso. E eles fizeram, cara. E venderam esse roteiro por apenas $1. Pobreza pega. $1 e uma condição. Que se esse roteiro fosse produzido, James Cameron seria o diretor da obra. E foi aí que a Gail Ann Hurds, que futuramente seria a esposa do James Cameron, decidiu abraçar esse projeto e juntos eles convenceram a Hamdale Productions a investir em O Exterminador do Futuro. O cara teve um sonho, uma revelação divina do futuro e fez o filme do Exterminador do Futuro. E ainda assim conseguiu uma namoradinha que se transformou a sua esposa. Que legal, mano. Legal isso aí, viu? Você que é solteira, é só você ter uma revelação também de sonhos aí pra fazer um filme. Quem sabe a sua cara metade não tá numa produtora aí de filmes. Ou será que não? Lançado em 1984, com o roteiro de James Cameron, Gail Ann Hurd e William Wisher, O Exterminador do Futuro começa a partir de uma grande treta gerada no ano de 2029, quando uma inteligência artificial chamada Skynet se rebelou contra a humanidade e tá tomando conta do mundo. Essa inteligência é autoconsciente. E quando ela percebeu... Falta 8 anos pra isso acontecer. Ela, velho, ela contra-atacou. Isso aconteceu em 27 de agosto de 97. Ela percebeu que o pessoal ia puxar a tomada, cara. E ela mandou bombas na Rússia. E a Rússia, sendo atacada, mandou bombas de volta. E assim, mais de 3 milhões de pessoas morreram. E esse dia ficou conhecido como o Dia do Julgamento. Cara, essa cena aí que aparece a Sarah Connor lá agarrada lá na cerca. E tá todo mundo tipo ali, todo mundo na paz, todo mundo brincando e tal. E do nada vem aquele clarão, aquela explosão. E tipo, aparece ela queimando, pegando fogo, virando osso, aí pum, explode tudo. Eu falei, mano, essa parte aí quando eu vi, porque eu era pequeno quando assisti o Exterminador do Futuro, esse primeiro. Cara, eu morria de medo, na moral. Eu ficava com o maior medo dessa cena. Eu acho que eu cheguei até a ter pesadelos na época. Olha isso. Tudo maquete, né?
Muito próximos da extinção, os humanos restantes se uniram e, liderados por um homem chamado John Connor, reverter a guerra humanos versus máquinas. Coisa horrorosa. A princípio, eles estavam levando uma surra, mas com o passar das décadas, os humanos mostraram força e amedrontaram a Skynet. A Skynet se viu numa sinuca de bico, então o plano deles foi o seguinte, cara. Vamos mandar um robô, um exterminador do futuro, pro passado pra matar Sarah Connor, a mãe de John Connor. Só que daí, cara, se isso acontecesse, o John Connor nunca nasceria. E a rebelião falou, caraca, velho, nós temos que impedir isso. Eles mandaram um soldado da resistência chamado Kyle Reese pra voltar nesse mesmo ano e proteger a Sarah Connor. Cara, esse início bala do come nesse filme, velho. É sensacional. Sensacional, não tem explicação. Cara, é muito incrível ver aquelas cenas da guerra dos humanos contra os robôs. Cara, é muito bem feito e é absurdo porque esse filme teve um orçamento muito reduzido. Foi 6,5 milhões. Se tu comparar com o primeiro Star Wars, que teve quanto? 12, 13? 11. 11 milhões? Cara, é um valor muito abaixo e eles conseguiram entregar uma cena muito bem feita. E mais legal do que isso é que aqui a gente já tem uma das cenas mais emblemáticas da história do cinema, que é a chegada do Exterminador pro passado. Então o cara, ele tá num beco à noite, começa a rolar um fenômeno com vários raios e de repente aparece o Arnold Schwarzenegger pelado, todo musculoso e, cara, a trilha, as cores, tudo contribui pra gente ficar completamente hipnotizado por aquela cena. E a escolha pra representar esse passado é muito massa, porque o Schwarzenegger chega no passado, velho, e começa a enfrentar uns punks que parecem uns bandidos. Já o Kyle Reese foge de um policial. Então tu meio que fica assim, cara, quem que é o lado sério dessa história? É porque nessa época o Schwarzenegger era conhecido por Conan. Então ele era o herói, né? Ninguém esperava que ele fosse o vilão. Caraca, esse exterminador é brabo demais, mano. O exterminador já chega, velho, no estilo. Ele vai lá e pega uma roupa estilosa e vai começar a caçar todas as Sarah Connors que tinha naquela lista de ligação. Porque ela deu o número, procurava Sarah Connor, ele lá e matava ela. Matava a Sarah Connor. Acabe com ela. Ai. Ai. E demorou um tempão. Cara, desculpa, na moral. Essa parte desse meme, esse meme aí, cara, eu não consigo, mano. É muito ridículo, cara, essa cena. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Até ele encontrar a original. E ainda bem, velho, porque o Kyle Reese deu tempo de chegar e começar a proteger ela. E daí é tiro do Schwarzenegger, é tiro do Kyle Reese, é uma guerra. Isso chama a atenção da polícia, que acaba prendendo o Reese e Sarah Connor e o Exterminador. Enquanto eles estão sendo presos, ele vai fazer uns reparos no rosto, porque o Kyle Reese judiou da carinha dele, entendeu? Então ele vai lá, faz uns reparos e tudo mais, e depois invade a delegacia onde os dois estão. E é nessa delegacia que ele larga pela primeira vez a frase épica "I'll be back". I'll be back. Memorável! O Exterminador começa a matar geral, até porque ele quer honrar o nome dele, né, cara? Então ele mata policial pra caramba. O Kyle Reese consegue aproveitar essa deixa dessa guerra, dessa matança, e consegue pegar a Sarah Connor pelo bracinho e falar: corre! Corre, negada, quer ver? Corre, negada! Sabia! Depois que eles conseguem escapar, eles vão parar num lugar seguro, velho. E daí o Kyle Reese começa aquele papinho. Aquele toque me voe, ele fala assim, ó, eu sempre tive uma foto tua guardada, eu sempre queria saber como você era de verdade. É aquele papinho, aquele toque me voe de verdade. Queria saber como você é por dentro. Cara, ferro na boneca. Aí foi lá e... Sim, cara, dessa relação... Você ficava vendo essa cena de... Não, deixa eu parar aqui, até aqui que é melhor. Oh. Enfim. Daí você se pergunta, cara, como assim? O cara que tava no futuro... foi o passado pra proteger a mãe do John Connor e nessa relação que surge John Connor? Exatamente. Exatamente. Porque esse filme explora a ideia do paradoxo de Bootstrap. Ou seja, o John Connor existe no futuro porque o Kyle Reese já veio do futuro pro passado fazer ele antes disso acontecer. E aí, quem veio primeiro? O Kyle Reese ou o John Connor? Ninguém sabe. Eu acho que quem veio primeiro foi o Kyle Reese, né? Dependente do se ele veio do futuro pro passado e fez filho na Sarah Connor, que seria o John Connor do futuro, que faria aquela gazarra toda. Eu acho que ainda seria o Kyle, a não ser que o Kyle Reese seja algum familiar distante ou próximo, não sei, da Sarah Connor, que aí... Ah, cara, eu não sei explicar isso não, então também não sei não. Vou te dizer que na época que esse filme foi lançado, deve ter causado uma confusão ferrada na cabeça das pessoas, né, cara? Até hoje ele causa uma confusão ferrada na cabeça das pessoas. O que tá acontecendo? Outra coisa legal de a gente falar é que dentro dessa mitologia de Exterminador do Futuro, apenas seres vivos podem viajar no tempo. Mas o Exterminador é um robô.
um ciborgue, como eles dizem no filme, então, teoricamente, ele não poderia viajar, né? Não. E daí o que eles fazem? Eles pegam aquele esqueleto de metal e cobrem com tecido vivo. Ah, é verdade, a gente esqueceu disso. E daí eles conseguem enganar a viagem no tempo. E é por esse motivo que o Kyle Reese viaja pelado, porque ele não pode passar roupa na viagem, tem que ser peladão. E é por esse motivo também que o Exterminador do Futuro tem essa carne. E é, cara, quando a gente chega nesse momento, a gente começa a ver como é que é o esqueleto metálico dele por baixo daquela carne. Aquela cena é um bonecão, tá? Temos que dizer que é um bonecão. E não é lá muito bem feito, mas é bacana explorar esse conceito. O olho dele é vermelhinho, ele vai abrindo aqui, ele abre aqui. A parte do antebraço é foda. Que ele abre um negócio assim, ele fica mexendo aqui e mexe muito o dedo, tá ligado? Se você nunca assistiu Exterminador do Futuro, esse primeiro, e por incrível que pareça, tem muita gente que nunca assistiu esse filme, que é um pecado, você vai estranhar a cena em que o Arnold Schwarzenegger tá fazendo reparo na cara dele. Porque como o Miguel falou, é um bonecão. Mas, meus amigos, pra época, isso aqui era muito bom. Exato. Tanto realmente, que o artista que fez todos os efeitos visuais de Exterminador do Futuro, o Stan Winston, ele se consagrou depois desse filme e futuramente ele trabalharia em outros projetos. Nossa, como Aliens, Jurassic Park, Homem de Ferro. O cara trabalhou em vários filmes incríveis. E ele ganhou uma porrada de Oscars. 4. Ele merece, né, cara? Brabo. Brabo. O Exterminador se encontra, velho. E daí a gente vê que o bicho é malaco, porque com certeza ele vai matar os dois se eles não fizerem nada. Mas o Kyle Reese, cara, é mais malaco ainda. Então ele coloca uma bomba no caminhão, um escapamento no caminhão, causa uma explosão gigantesca. E a gente vê, cara, o Schwarzenegger pegando fogo. E nesse momento a gente vê ainda mais aquele esqueleto metálico revelando, cara, um dos designs mais icônicos do cinema. Brabo demais. CGI não era lá aquelas coisas, mas... né, pra época até que tava bom pra caramba. Incrível. Nossa. Mas a perseguição não acaba e o Exterminador continua atrás do Kyle Reese e da Sarah Connor dentro de uma fábrica. E aqui, meu amigo, aqui a gente percebe que o Kyle Reese é um grande membro de torcida organizada, porque ele tem habilidade com bomba. Ele pega uma bomba, coloca no abdômen do Exterminador e explode. E nesse momento, o Kyle Reese se sacrifica, ele morre ali, mas o Exterminador, apesar de perder as suas perninhas, ele continua firme e forte, só torso, correndo atrás da Sarah Connor. Pô, sacanagem, a mesma coisa que falar que um cadeirante começou a correr, cara. Sacanagem isso aí. Pô. Mas essa bicha é muito datinhosa, consegue prensar esse endoesqueleto maluco em uma prensa hidráulica e assim ela acaba finalmente com o Exterminador do Futuro. Sarah Connor, brabíssima. Isso porque era só uma mocinha nessa época. Essa cena de perseguição final é incrível, porque toda essa ambientação de indústria, cara, é muito massa. Só que ela tem um defeitinho. Uma parada que hoje em dia, quando tu vai assistir, tu percebe que, pera, não tá tão bom, que é aquele esqueletão andando em stop motion. Ah, pô. Cara, é como eu falei, pra época, cara... Cara, atrapalha um pouquinho. Assim como o bonecão do Arnold, aqui é um momento que você precisa fechar o olhinho e deixar passar pra embarcar na história. Não, isso daí é pra quem vai ver hoje, né? Como vocês falaram, tem pessoas que não assistiram esse filme aí. É bem provável que, né, isso seja verdade, porque, né, eu mesmo não assisti todos os filmes que existem nesse mundo. Mas, cara, quem for assistir hoje, realmente vai ter que fechar os olhos pra esse CGI aí, stop motion, sei lá. Que realmente, é hoje é uma merda, realmente. Comparação à tecnologia que temos hoje. Mas pra época, mano, na moral, eu senti um cagaço do caramba vendo esse esqueleto metálico aí correndo atrás dele. Me senti na pele deles, tá ligado? Mas lembre-se que em 1984, isso aqui era muito bom. Muita coisa. Muita coisa. Meses depois, Sarah Connor, já grávida, está dirigindo e gravando uma fitinha para deixar pro seu filho John Connor, quando ela para num posto de gasolina e é fotografada por um garoto. Ela pega aquela fotinho, compra dele, e quando a gente vê que foto é, meu amigo, é aquela foto que futuramente John Connor entregará para Kyle Reese. Exterminador do Futuro, velho, foi um sucesso absurdo. Caraca, de crítica e bilheteria. Maluco. E, cara, o pessoal falou assim, mano, que filme foda. Isso. Porque os caras misturam esse conceito de ação, essa perseguição, junto com um pouco de terror. E, cara, tu fica preocupado com os personagens, que eles podem morrer. Sabe, tu fala assim, não, pelo amor de Deus, não mata ela. É incrível, cara. Esse filme faturou 10 vezes o custo de produção. Essa mistura de ação, ficção científica e thriller um até nos mais. Lembra em alguns momentos de filmes slasher. E isso não é por acaso. Porque o conceito inicial de Exterminador do Futuro foi muito inspirado em Halloween, filme de 1978 do John Carpenter. É por isso que o roteiro do James Cameron é tão cirúrgico, ele é tão preciso
quando ele aborda o vilão. Ele não dá falas desnecessárias pro Arnold Schwarzenegger, ele não expõe demais o Exterminador, ele só mostra o que é necessário pra gente temer essa criatura. E a gente teme! Muita coisa! Que susto, hein? Porque ele vai perseguindo devagarinho, depois ele vai chegando em lugares, vai ficando com medo dele, cara... É maravilhoso. E vou dizer uma coisa, talvez o único defeito disso tudo seja os efeitos especiais que hoje em dia tu olha e fala, ah, isso aqui é meio ruim, hoje em dia, o bonecão do Arnold, mas cara, o filme é sensacional, maravilhoso e você tem que ver, obrigatório. Tudo bem, topo. Após o sucesso desse filme, velho, uma sequência era certa. Ia acontecer porque ia dar muito dinheiro. Só que o James Cameron, velho, é um cara perfeccionista. Ele tinha alguns planos que a Hamdale Productions não ia ter grana pra fazer. Então ele esperou um pouquinho e falou, cara, daqui uns anos eu faço. Espera só um minuto. E tinha mais um detalhe, cara. A Hamdale tava praticamente falida. E daí o James Cameron esperou alguns anos. A tecnologia do cinema evoluiu. E ele falou, tá na hora de fazer a continuação. Pra mim, um segundo acho que foi o melhor. Na moral. O segundo foi o primeiro. Pra mim, fica em primeiro. E esse primeiro fica em segundo. Depois daí pra lá, sei lá. A Carolco, vamos ver. Os caras falaram, mano, eu vou fazer o filme pra ti. Vou produzir isso aí. Pode deixar que ele vai ficar top. E assim surgiu o Exterminador do Futuro 2. Julgamento, o julgamento, né? Final. Brabo demais. Lançado em 1991, escrito por James Cameron e William Wisher e novamente dirigido pelo James Cameron, Exterminador do Futuro 2 se passa aproximadamente 11 anos após o primeiro filme. E aqui a gente vê que a Skynet continua muito encafifada com a família Connor, entendeu? Depois de falhar lá em 1984, agora a inteligência artificial envia um novo Exterminador, mas dessa vez não é pra matar a Sarah Connor, não. É pra matar o próprio John Connor enquanto ele ainda é uma criança. Tudo isso. O filme começa aí nos apresenta dois Exterminadores. O primeiro, cara, tá vestido de policial. E o segundo é o nosso bom e velho Schwarzenegger. E a gente fala assim, cara, mandaram novamente Schwarzenegger pra matar o John Connor? Mas daí a gente começa a perceber que não é bem assim essa história, velho. Que, na verdade, o assassino enviado pela Skynet é o T-1000. Mano, olha isso. Cara, na moral, mano, é... Cara, pra mim, esse daí, esse T-1000, esse, né, acho que é metal líquido, sei lá. Pra mim, esse daí, esse foi o melhor. Na moral, eu sei que teve outro depois dele, teve aquela loirinha, teve um outro maluco aí também. Mas pra mim, esse daí foi o melhor, na moral, cara. Aquele cara, aquele policial, ele é feito de uma liga mimética. Então ele consegue se transformar em qualquer coisa que ele toca. Ele consegue se encostar no Léo e virar o Léo. Olha que terror. Já o outro é o nosso tradicional T-800. Sacanagem. E dessa vez, como o Miguel falou, não é o vilão, mas sim o herói. Ele foi enviado pelo próprio John Connor do futuro para proteger o John Connor, criança do passado. Stonks demais. E assim como a gente viu no primeiro filme, cara, esse robô começa a procurar o John Connor. Lá a gente vê ele procurar a Sarah Connor. Dessa vez é o John Connor. Ele começa a procurar pela cidade inteira até que ele encontra o moleque. E daí ele vai matar. Só que no momento que o moleque percebe que tá dando treta, porque ele já tinha... Ele já era envolvido com a polícia, né? O moleque era merdeiro, né? Esse garoto pequeno aí, ele como John Connor, ele, sei lá, ele me lembrou um pouco o Leon do Resident Evil 4, mas só que criança, tá ligado? O cara espinteado dele aí. Eu sou ladrão, rapaz. Começou a escapar, a gente vê num corredor vindo aquele monstro caminhando, que é o Schwarzenegger. E ele tá com uma caixa. E quando ele abre a caixa, as rodas caem, ele puxa uma arma e dá um pau! Get down. Get down. E a partir do momento que a gente descobre que o T-800 na verdade é o herói e que está tentando matar o T-1000, eles iniciam uma perseguição implacável por um canal de Los Angeles. Mano, e, cara, olha só essa corrida, mano. É sensacional. Brabo demais. John Connor e T-800 em uma moto e o T-1000 perseguindo eles em um caminhão gigantesco. Cara, aí a gente percebe que esse aqui é o melhor filme de ação de todos os tempos. Que cena maravilhosa. Como, né? Sei lá, eu particularmente, assim, eu gostei pra caraca dessa cena. Na moral, pra mim é uma das melhores, realmente. Mas eu não consigo dizer que foi a melhor cena de ação de todos os tempos. Eu não consigo dizer isso, porque, cara... É, mano, tem muito filme bom de ação, na moral. Eu não consigo dizer, assim, qual hoje
é a melhor cena. Essa daí, sem dúvida, tá entre os tops, tá ligado? Essa ideia de um exterminador de metal líquido existe desde o primeiro. É memorável. Filme. Mas naquela época, o James Cameron, primeiro, não tinha grana pra fazer, e segundo, ele sentia que a tecnologia não tava preparada, entendeu? Foi só depois que ele dirigiu O Segredo do Abismo, um filme de 1989, e que ele pôde testar algo muito similar a esse esquema do metal líquido, que ele pensou assim, bom, agora eu acho que a gente tá pronto pra trazer aquela ideia do exterminador de metal líquido. E sabe o que é o louco, velho? Que hoje a gente lembra dessa cena do metal líquido, mas no filme são 6 minutos. Cara, olha só. Só 6 minutos de metal líquido do T-1000, cara. Só que isso já garantiu o Oscar, porque na época ninguém sabia como é que ele tinha feito aquilo. Esse parecia muito real. Muito maneiro. É muito, mas muito revolucionário. Olha isso, cara. Isso aqui é levar os efeitos especiais a um novo nível. Não tinha nada nem parecido com isso. E é impressionante, mano, que hoje, esse filme é de 91, e hoje as cenas continuam muito boas. E digo mais, melhores que os efeitos especiais de Lanterna Verde. Nossa, assim, eu sei que Lanterna Verde não foi o top das galáxias em relação a efeitos especiais, mas caraca, eu gostei de Lanterna Verde, sendo bem franco com você, não vou enganar não, gostei, na época que eu assisti, mas, sei lá, mano, não sei se você exagerou. Uma merda. Enquanto o T-800 e o John Connor procuram abrigo, cara, a gente começa a ver algumas cenas também da Sarah Connor, que tá presa num hospício. Brabíssima. Ela foi presa logo após uma tentativa de explodir um bagulho da Skynet, que na época não era Skynet, era Cyberdyne ainda, e ela tava tentando acabar com aquilo lá, porque ela não queria que os robôs acontecessem. Se ela conseguisse impedir que os robôs acontecessem no passado, eles aconteceriam no futuro, entendeu? Então ela tava fazendo essa missão, só que ela foi presa, cara, e daí, desse momento, até onde a gente tá vendo no filme, ela tá sendo estudada. Eles querem saber por que ela pensa desse jeito, se ela é maluca mesmo. E até aquele cara, aquele policial do primeiro filme, lembra? Não é um policial, aquele que foi chamado pra investigar e entender... Ah, esse cara aí é o maior alívio cômico. Ele vai aparecer em praticamente todos os filmes. Ela? Ele volta aqui. Esse coroa. Ele tá lá fazendo uns testes nela, humilha ela. Umas cenas que dá raiva, dá vontade de falar assim, Sarah Connor, repita todo mundo. Largo aço. Mas aí chegam o T-800 e o John Connor pra salvar ela. Eles são perseguidos, obviamente, pelo T-1000. E aí a gente tem cenas muito tensas dentro do hospício. Tenso primeiro, pra caraca mesmo. Porque quando a Sarah Connor vê o T-800, cara, ela fica com muito medo. Não é pra menos, né? Não! Porque ela ainda tem a lembrança daquele robô que a perseguiu no passado. Exato. E isso é muito legal. O James Cameron não esqueceu do filme anterior, entendeu? Bravo. Ele fez questão de mostrar que a Sarah Connor tá traumatizada. Come with me if you want to live. Mas aí o John Connor diz assim, não, calma aí, ele tá comigo e tal, vamos lá. Eles conseguem escapar desse hospital psiquiátrico e eles vão buscar abrigo, eles vão fugir do T-1000. E aqui a gente começa a ver o desenvolvimento da relação dos personagens. Então o T-800 e o John Connor, eles criam uma relação muito legal. Porque o moleque quer humanizar o robô. Exatamente, só que ao mesmo tempo ele tem um bloqueio lá no chip. Eles conseguem tirar o chip da cabeça do cara, modificar. E nesse momento, cara, a Sarah Connor tem tanto medo dos robôs que ela quer acabar com o chip pra matar o exterminador. Só que o John Connor fala, não, mãe, deixa que eu vou conseguir melhorar esse robô. E eles começam a ter uma relação muito bonita, né? E ela percebe que ele tá meio que sendo um pai pro John Connor. O John Connor nunca teve um pai, e aquele robô é a figura mais parecida com o pai que ele tá tendo. E é muito legal, porque ele começa a querer ensinar o robô a sorrir. Caralho, ele começa a querer ensinar o robô como se comunicar com as pessoas. As frases, né? No problema. No problema. É, ele ensina algumas frases, tipo umas gírias marotas, assim, e é muito boa essa cena, cara. Sensacional, cara. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Eu acho que dublado fica melhor, não sei lá, eu ouvi esse eco, agora eu lembro como o garoto fala e como ele fala em dublado, eu prefiro dublado, eu prefiro dublado. T-800 explica, velho, que o surgimento da Skynet se deu pelo engenheiro-chefe Miles Tyson, ou Miles Dyson? Mike Tyson? É esse mesmo. Cara, e daí você começa a perceber uma parada muito louca, lembra do paradoxo de Bootstrap que a gente falou? Olha a loucura. Sabe aquela fábrica que o robô foi parar lá no primeiro filme? Que ele foi prensado? Sim. Era uma empresa Cyberdyne. E daí, em cima daqueles restos, a Cyberdyne, agora no segundo filme, começou a produzir a inteligência artificial, que seria lá no futuro a Skynet. Ou seja, cara, eles só existem no futuro, porque no futuro eles foram mandados pro passado. Paradoxo de Boots. Nossa. Ficar com dor de cabeça desse jeito. Cenas do primeiro filme que mostravam que o robô estava sendo prensado na Cyberdyne e que ainda mostravam a Sarah Connor querendo destruir a Cyberdyne para que isso no futuro virasse alguma coisa. Só que isso foi tudo cortado. Mas aqui a história vem à tona e, sabendo disso, a Sarah Connor decide que ela vai matar o Dyson para impedir que ele
use aqueles restos do Exterminador pra criar a Skynet. Só que aí ela chega lá, o cara tem família, tem o filhinho dele, tem a esposa, aí o coração dela fala mais alto, ela não mata ninguém, ela, muito pelo contrário, ela se junta com o T-800, com o John Connor, e eles convencem o Dyson a destruir o estudo que ele tá fazendo, que vai se tornar a Skynet. Aí eles vão até a Cyberdyne, invadem o laboratório do Dyson, o Dyson é morto pela polícia, chega lá, mas... Ah, e essa cena de morte, meu amigo. Então, antes dessa eu lembro cena dessa de parte morte, aí. Cara, é o Exterminador do Futuro com uma minigun. E daí o John Connor fala assim, você me prometeu que não ia matar ninguém. E ele fala, deixa comigo, no problema. Deixa com o pai, deixa com o pai. E daí ele começa a tirar. Mano, essa arma é muito braba, mano. Mas ele não mata ninguém. E ele sai dando tiro no joelho de todo mundo. Ele sai metralhando o joelho das pessoas. Isso é demais. Maravilhoso. E daí a cena que o Léo queria falar é a cena que, cara, o Miles, ele segura o bagulho lá. Um detonador de bomba. Se ele soltar o detonador, vai cair em cima do botão e vai explodir a bomba. Só que ele levou vários tiros, então ele tá pra morrer. Ele fala assim, deixa que eu seguro isso aqui e vocês fogem. Daí a Sarah Connor, o John Connor e o Exterminador fogem. E ele fica ali com o bagulho na mão. E essa cena de morte sensacional. Mano. E aí chegam os policiais perto deles e ele só fala assim: eu não vou aguentar. I don't know how much longer I can hold this. Cara, na moral, mano. Morreu. Faleceu. Que incrível! Brabo demais. Mas o nosso trio de heróis consegue escapar dali e novamente eles são perseguidos pelo T-1000 de caminhão, porque o James Cameron, esse caminhoneiro, tem uma tara, tem um feitiço grandíssimo com o caminhão. E cara, todos eles vão parar numa empresa que trabalha com fundição de aço. E ali acontecem algumas das cenas de ação mais incríveis da história do cinema. Tem o T-1000 sendo congelado por nitrogênio líquido, se quebrando todo. Hasta la vista, baby. Baby. Cara, depois, muito maneiro, reassumindo mesmo, a forma na moral. Dele, porque o lugar é quente. Entendeu? Só que aí ele reassume a forma dele, mas ele não é mais o mesmo, porque ele começa a se derreter, ele começa a se fundir com outras coisas. Entendeu? Daí o T-800 começa a perseguir ele, cara. Só que daí, nesse momento a gente percebe que o T-1000 é muito mais superior, porque ele consegue derrotar o T-800, que fica ferrado. E aí, meu amigo, a Sarah Connor, uma das maiores heroínas do cinema, pega uma 12 e ela vem assim, ó. Pá! Tem que comprar uma dela. Ela vem assim pra cima do Exterminador, cara, e quando a gente acha largo que ela aço. Vai matar o T-1000, acabam as balas. E só que, cara, ela não contava que o monstro T-800 é ultrapassado, caraca, mas ele mano, não namorou, esse cara é muito então, brabo, daqui a pouco mano. Ela olha pra trás, tá girando uma engrenagem gigante, e ele tá com aquele grenade launcher que ele tava segurando, e pão, ele dá um tiro, velho. O T-1000, cara, explode, ele vira uma maçaroca de metal, assim, meio que um monstro, uma forma muito foda, velho, e cai no metal derretido. Cheio acabou! De que suco. Peraí. Não acabou não, cara. Tem uma acabou. Treta. Eu lembrei... Nossa, a atuação foi muito boa. A gente é ator, velho. Malhação. Eu lembrei, cara, que o T-800, ele também é um robô vindo do futuro pro passado. Então não pode ter restígio dele, CPU dele, metal dele. Porque senão eles vão continuar fazendo os robôs. Ele se lembra do que aconteceu com o Exterminador de 84. Exatamente. Tudo isso existe porque aquele Exterminador foi mandado. E ele pensa assim, eu não posso virar um objeto de estudo pra Skynet. Eu preciso me sacrificar. E aí, meu amigo? Aí o John Connor chora litros, ele implora. A gente chora litros em casa também, implora pra ele não se matar, mas não tem jeito. Ele pede ajuda pra Sarah Connor e entra no aço derretido. E daí ele, cara, vai afundando naquele metal, morrendo, e a mãozinha dele levanta e dá um joinha. Se inscreve no meu canal. Fui. Exterminador saindo da área. Um joinha tão bonito quanto o joinha que você vai deixar nesse vídeo, por favor. Não. Não! Após dar adeus ao Exterminador, a gente vê uma cena de uma estrada, cara, e uma narração da Sarah Connor falando que agora ela acredita que possa haver esperança. Se ela viu um robô virar quase um pai para uma criança, ela acredita que a própria humanidade pode se curar. E daí, cara, a gente termina assim, com uma estrada de esperança. Mas existe um final alternativo em que Sarah Connor aparece no ano de 2029. Ah, tô ligado, vi isso aí. Cabelinha, assistindo John Connor brincar com a sua neta. Muito legal. E lá ela comenta que o dia do julgamento nunca aconteceu. Esse final alternativo é considerado por muitos fãs o final definitivo desse filme. Até porque ele excluiria o Exterminador do Futuro 3, aquele Salvation, o Genesis, que são os filmes que a gente vai ver nos próximos vídeos.
Exterminador do Futuro 2 custou 102 milhões e na época era o filme mais caro já produzido. Só que ele se pagou, cara, se pagou muito bem, porque de bilheteria deu pra lá de 500 milhões, fez muita grana e, cara, foi aclamado por todo mundo. Como o Miguel falou, todo mundo gostou desse filme, especialmente a crítica, que considerou Exterminador do Futuro 2 como uma obra-prima de storytelling e de produção cinematográfica, sobretudo pelos efeitos visuais. Cara, na moral, filme. Esse efeito aí, mano, falou, esse filme aqui foi revolucionário. Maravilhoso. Diferente do primeiro, parece o Oscar, cara, se levantando, tá ligado? Os efeitos dele se sustentam até hoje. É, até hoje, cara. Tu vê o filme, a ação criada. Lá no início eu falei que na primeira cena tu percebia que ele ia ser o melhor filme de ação de todos os tempos. E daí quando termina o filme a gente só completa esse pensamento e fala, é verdade, cara. É verdade. Que filme maravilhoso, que filme incrível. Tem cenas que a gente nem falou aqui, porque se a gente fosse falar de tudo, ia ficar o dia inteiro falando. Mas uma que eu lembro, a cena do pesadelo da Sarah Connor. Cara. Quando ela vê o mundo inteiro pegando fogo, os caras vão lá e fazem uma maquete da explosão nuclear. Cara, incrível. É incrível, cara. Esse daqui é o exemplo de continuação que supera o filme original. Porque aqui, além do roteiro conseguir dar continuidade para aquela história, todos os atores e os personagens, eles estão muito mais evoluídos, entendeu? O Arnold Schwarzenegger tá mais à vontade como Exterminador. A Linda Hamilton, ela consegue fazer a Sarah Connor, que no primeiro filme era uma mocinha indefesa, aqui ela vira uma heroína. Trincadona. Ela vira uma das principais figuras femininas do cinema. E ela tá larga, né, mano? Ela tá trincada fazendo barra fixa, velho. Ela treinou durante 3 meses, teve uma dieta super restrita e tal, pra ela conseguir chegar aqui em forma. E ela chegou. E a gente ainda precisa ressaltar que o Robert Patrick, o T-1000, é um vilão sensacional, gente. Dá medo Brabo de demais. Ver esse homem correndo. O pessoal fala da corrida do Tom Cruise, mas vou falar, a corrida do Robert Patrick é muito melhor. Porra! O filme ainda possui frases marcantes que todo mundo lembra, velho. Como hasta la vista, baby. Baby. Hasta la vista, baby. Baby. Get out. Get out. No problema. Cai fora. No problema. Cara, eu vou dizer, a gente com certeza vai estar esquecendo algumas coisas do filme, cenas, momentos, coisas importantes, mas, cara, esse filme é tão foda e tão importante pra história que a gente, cara, não sei como é que a gente vai falar de mais coisa dele. Não, na opinião de muitas pessoas, Exterminador do Futuro é o maior filme de ação de todos os tempos. Eu concordo. Eu também. Eu também. Eu também. Então, gente, esse filme aqui é épico. A gente vai esquecer de algumas coisas e, por favor, comenta aqui qual é a sua percepção de Exterminador do Futuro 2. Porque a gente ama esse filme e a gente quer saber se você também ama ele. A gente pode esquecer algumas coisas, mas, por favor, não esqueça de assistir esse filme. Esse filme você muito tem bom. Que ver. É merece. Muito bom. Esse filme você já assistiu. Não esqueça de deixar o seu like nesse vídeo. Que você assistiu até agora. Cara, deixa um like, pelo amor de Deus. Tá com algumas horas esse vídeo aqui já. É, deixei. 1000 horas. Momento está aí, esse daí é o canal Piuí, trazendo um Exterminador do Futuro, cuja qual eu gosto para um caramba. Esse filme aí, para mim, foi um dos melhores. Na verdade, esse filme da sequência de Exterminador do Futuro, como eu falei e repito, esse segundo, para mim, foi o melhor de todas as sagas. O primeiro filme foi o segundo melhor. Não estou dizendo que, tipo, os outros filmes, o último, no caso, que lançou, acho que é o Salvation, sei lá, esse eu ainda não assisti. Eu vou até, de repente, baixar para assistir. Mas até onde eu vi, eu não vou dizer que é muito ruim. Só que, mano, pra mim, na moral, aquele final alternativo desse número 2 aí, do Exterminador do Futuro, julgamento final, com o final alternativo, deveria ter sido só até ali, acabou o Exterminador do Futuro, cara, não ter esse negócio de continuação. Mas, né, a gente tá no ano das continuações, onde o cara vai lá, pega uma obra-prima da antiga que fez muito sucesso e quer fazer um reboot, e às vezes acaba não dando muito certo, né? Uma das cenas que eu lembro desse segundo, o Exterminador do Futuro, o julgamento final, é aquela parte quando eles estão lá, a Sarah Connor, o John Connor e o Exterminador do Futuro, que eles vão lá pra convencer aquele negão lá, o Robert Dyson, acho que é assim o nome dele, a não fazer lá a Skynet, no caso, né, produzir aqueles robôs, tá ligado? Como ele convence? Ele manda o garoto, tira o menino da sala, né, o filho desse cara aí, o John Connor leva ele pro quarto dele, sei lá, e aí vai, ele tira lá a pele, ele corta assim, passa um facão, cara, aí vai, bate daquela pele assim, aparece aquela mão robótica, cara... Que cena tensa, mano. Na moral, quando eu vi aquilo também, eu falei, mano, que é isso que eu tô vendo aqui, cara? Mano, é muito brabo. Enfim, cara, tem muitas cenas que realmente, como eles falaram, também não dá pra lembrar, mas tem algumas que fica cravada na minha mente, como essas que eles mostraram e essa que eu falei agora, mano. Eu achei muito top. Bom, é isso, mas eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. O link desse vídeo que eu acabei de assistir estará na descrição do vídeo pra vocês ir lá, deixar like pros caras que eles merecem. Já deixei o meu, né? E é claro, deixa nos comentários os vídeos que vocês querem que eu assista junto com vocês, tá bom? Então é isso, muito obrigado a todos. Se cuidem. Até a próxima. E, opa, pera aí, né? Está no chill aqui, né? Pera aí. I'll be back.